como eu sou nativo de Souri, do Marajó, caboclo marajoara, o filme que eu realizaria aqui em Souri seria um que retratasse essas tradições indígenas, essas tradições que vieram desses povos que aqui habitaram, que trabalharam com a cerâmica e com muitas outras. Eu sou muito apegado à questão indígena, então por isso as coisas que, as tradições que eu prezo são as lendas de origem indígena, as comidas, as danças, são riquíssimas e que nós devemos valorizar. Então é isso, são esses fragmentos, são essas partes que eu ressaltaria com mais ênfase no filme, se eu pudesse ser diretor, né? Pudesse escolher o caminho. E você sabe me dizer uma cultura assim bem, porque tem dança, tem lenda, você poderia me informar sobre alguma lenda que você atravessa? Uma lenda muito importante que nós temos aqui em Souri, a lenda da Cobra Grande, é uma lenda que eu me assim, identifico como uma das mais ricas, é porque é uma entidade sobrenatural, uma cobra que resguarda, que protege determinado lugar. E tem uma história muito mística e legal de ser contada para os nossos filhos, nossos netos. Por exemplo, contavam que esse rio que separa Souri e Salvaterra, que a gente chama de Paracauari, era mais estreito, que as pessoas poderiam se comunicar de um lado para o outro. E que através desta cobra, um dos seus movimentos, esse rio se alargou do jeito que nós conhecemos hoje. E as pessoas pararam de se comunicar. Se eu deixar de respirar, eu morro. E também se eu deixar de cultuar a minha tradição, as nossas tradições, é como se eu perdesse o sentido de viver. Eu deixasse de ser o caboclo marajoara, que é esse homem que foi tirado do mato, né? Esse caboclo, filho do índio, né? Mistura dessas raças que aqui vieram para o Marajó. Você tem um projeto aqui em Souri, né? Não sei bem dizer, mas você poderia me falar, o que é que você realiza aqui na nossa cidade, assim? Aqui você parece tantas culturas. Assim, ao longo da minha adolescência e da minha juventude agora, eu estive engajado em vários movimentos sociais. Pastoral da cidadania, pastoral da juventude, associações de moradores. E hoje, felizmente, eu sou professor. Estou atuando num cargo de gerência de cultura, o qual procurarei, durante esse tempo de exercício, desenvolver tudo, todas essas coisas que eu valorizo e que o nosso povo tem que valorizar também. Porque não é possível que só as pessoas que vêm de fora valorizem o que é nosso, que gostem do carimbó. Por que que o nosso povo que está aqui em Souri, nossas crianças, nossos adolescentes, nossos jovens, não gostam mais do carimbó, ou não gostam do tacacá, ou não gostam da maniçoba? Porque eles não sabem a simbologia, o significado, de onde vieram essas tradições, quem nos deixaram. Mas que a gente vai tentar fazer de tudo para resgatar essa autoestima do povo de Souri, esse povo marajoara que precisa dizer, bater no peito que é marajoara, que é sourense, que é esse caboclo que tem a força do índio guerreiro, dos índios guerreiros que habitaram esse Marajó, os ingaíbas, que eram essas tribos de línguas difíceis que os colonizadores diziam, né? Que a gente continue difícil, mas difícil de ser aculturado, difícil de se convencer com uma cultura que vem aí, bate na porta e entra de vez. A gente acaba esquecendo que é nosso. Obrigada, gostei muito de fazer as perguntas para você, todos nós do projeto, né? E eu espero que tudo se realize. Eu te agradeço também, em nome da nossa comunidade, em nome dos nossos movimentos, a oportunidade, e espero que esse povo, que nós, sourenses, resgatemos nas nossas vidas, nosso cotidiano, as nossas tradições, porque dela é igual o índio, a terra para o índio é a própria mãe. E a nossa cultura, as nossas tradições são a nossa identidade. E uma pessoa sem identidade é um ninguém, é como se não existisse.
senhora fosse realizadora de cinema, qual seria um filme que a senhora faria em Soure? Suponhamos que fosse uma história de amor de um aventureiro, de um turista que chegaria para visitar, para conhecer as belezas da capital do Marajó, como Soure é intitulada. E ele simplesmente se encantaria pelas nossas belezas, pela riqueza da nossa cultura, pelo fascínio todo que tem esse lugar. E principalmente se encantaria, se apaixonaria por uma soulense, por uma marajoara. Qual seria o nome desse filme? Soure Encanto. O que a senhora acha da cidade, aprofundando um pouco mais? A gente tem cerca de 22 mil habitantes, mais ou menos. Temos muita coisa para mostrar, temos toda a condição de agradar, né, os nossos turistas, os nossos visitantes, através das nossas praias, através dos nossos campos naturais, das nossas fazendas. A gente tem aqui um animal que as pessoas chegam aqui e ficam encantadas quando vem o búfalo fazendo parte do nosso cotidiano, fazendo parte do nosso dia a dia. Ele não é desse continente, mas ele chegou e muito bem se adaptou aqui na nossa região. E a gente pode encontrar o tempo todo pelas ruas, fazendo a nossa coleta de lixo, é feita por carroça puxada por búfalos. A gente tem aqui a única polícia montada em búfalos de todo o mundo, né? O único policiamento montado que fica no Batalhão Marajó, que é localizado aqui em Soure. Do búfalo a gente pode extrair, aproveitar o couro, aproveitar o leite, aproveitar o queijo. Então, búfalo, fazendas, as nossas lendas, a nossa cultura, a nossa gastronomia. E a gente tem todas as condições de agradar, como eu estava falando. Então, por isso, para mim, Soure é uma cidade ímpar, né? Mas a gente tem, com certeza, muito ainda o que melhorar, muito o que progredir. Eu comecei a fazer o curso de turismo e simplesmente me encontrei nessa área. Com a paixão toda que eu tenho por essa cidade, por esse lugar, pelo Marajó como um todo, isso só veio a me ajudar. Não só a fim de servir como para mostrar as belezas da nossa região, né, para os nossos turistas, para os nossos visitantes, mas principalmente para lutar por isso. Né, a gente sabe que pecuária não é mais o nosso forte, não é mais o nosso principal meio de renda da nossa população. E o turismo ele se apresenta como essa possibilidade, essa grande possibilidade de fazer Soure aparecer, de mostrar, de apresentar Soure ao mundo, né, como a capital do Marajó, com as suas belezas que possui, com o seu povo hospitaleiro. E a gente precisa ter pessoas capacitadas nessa área para que reconheçam isso e usem disso como forma de, como uma ferramenta mesmo que possa alavancar a cidade de Soure. Né, a gente tem muito o que mostrar, a gente tem muito o que aprender. E o turismo ele vem dessa forma. Ele vem não só apenas para a gente mostrar, mas para que a gente possa estar despertando tanto nos nossos moradores, nos nossos visitantes, a importância de se preservar. Né? Eu sempre falo para os meus alunos que o nosso principal potencial aqui são os atrativos turísticos naturais. Porque a partir do momento que acabar isso, a gente não vai ter muito o que mostrar. Né? A gente não vai ter o que mostrar para os nossos visitantes, a gente não vai ter o que mostrar para os nossos filhos, para os nossos netos. Né? Então, existe muita riqueza, sim, muita beleza, sim, mas é necessário que haja uma conscientização. E é para isso que eu estou no ramo do turismo, né? Para que possa mostrar nossas belezas aos nossos visitantes e estar trabalhando na conscientização de pessoas que possam vir a somar com a nossa região.